essa foi a nossa viagem para São Miguel dos Milagres, um lugar que a gente adorou conhecer, que é muito bonito mesmo, o litoral de Alagoas é assim, incrível. Essa viagem a gente fez para São Miguel dos Milagres, mas ali tem vários lugares que fazem parte da chamada Rota Ecológica, que são vários pontos que tem ali dentro da região, em outros municípios, mas que fazem parte dessa Rota Ecológica, que é uma área de preservação ambiental que tem ali em Alagoas. E muito bacana, cara, é realmente muito lindo. Então agora vamos ver cada um dos pontos que a gente visitou, pra gente comentar um pouquinho dos lugares e um pouquinho também da fotografia de cada uma das cenas. E o primeiro lugar do vídeo foi na praia de São Miguel dos Milagres. Essa é uma praia bem legal porque ela é uma praia tipicamente de nativos, então a gente viu muitos pescadores trabalhando lá. Tem alguns barzinhos e alguns turistas, claro, mas a imagem dessa praia mais comum de se ver é esse mar cheio de jangada. Jangada e barquinho de pescadores trabalhando, né? É uma praia bem de nativos mesmo, mas é uma praia muito bonita e muito gostosa de visitar. Para fazer a composição dessa imagem, então, a gente fez questão de mostrar as jangadas e os barquinhos. E é legal quando você estiver fazendo esse tipo de imagem, só tomar cuidado para os barcos e as jangadas não ficarem se misturando muito e se embolando muito umas com as outras. Então a gente tomou esse cuidado de mostrar eles de um jeito mais limpo possível. E aí ficou legal porque tem um barquinho mais na frente, um mais atrás. E aí ficou bem bacana a imagem. O próximo lugar que está no nosso vídeo é a Praia da Laje, que é uma praia lindíssima. Ela tem uma cor de água maravilhosa. E é uma praia que não é muito movimentada, né? Ela tem uma pequena infraestrutura ali, mas não tem grandes bares e restaurantes, nada disso. É uma praia mais deserta. Inclusive, eu acho que isso é comum ali em quase todo o litoral de São Miguel, da região. São praias que são mais desertas. E é uma praia realmente muito bonita. No geral, São Miguel dos Milagres é um destino calmo e tranquilo. Que é uma vantagem, né? Sim. É bem legal. Então é uma vibe legal que tem nesse destino. Claro que vai ter algumas épocas do ano que deve ficar mais cheio, né? Mas a gente foi numa época bem legal e bem tranquila. E pra compor essa cena, a gente fez questão de mostrar o mar no fundo, com a água clara. A gente teve que levantar um pouquinho a câmera, porque senão não ia dar pra ver o mar, né? Você ficar muito horizontal, o mar fica uma linha. Então a gente teve que levantar um pouquinho a câmera e tirar um pouquinho das algas ali do pé da Paula pra não ficar meio embolado. E a imagem já ficou bem legal. O próximo lugar é a Praia do Morro. E esse foi o lugar onde a gente fez o passeio mais legal da viagem. Sem dúvida. Foi um passeio de bike pela praia, pra depois ver as falésias e o Morro de Camaragibe? Morro de Camaragibe. Isso. Que depois a gente vai comentar que eles estão em outras cenas também. Mas sem dúvida, esse passeio, cara, é imperdível. A gente fez esse passeio com o Toninho, chama Toninho Passeios Bike. A gente vai deixar o link na descrição pra vocês conhecerem ele também. Mas é um passeio, assim, fantástico. Você fica completamente imerso na natureza. E você faz um passeio que vai pelas praias, pelas falésias, até aí na Praia do Carro Quebrado, que a gente vai mostrar mais pra frente. Mas ó, um passeio assim, imperdível. E pra compor essa cena, a gente fez questão de mostrar o morro, porque chama Praia do Morro. E uma coisa que eu adoro nessa imagem são esses zigue-zagues que ficaram ali por causa da passagem da onda, que deu uma perspectiva muito legal pra cena. A próxima cena são nas piscinas naturais da Praia do Toque. É um dos lugares mais bonitos de São Miguel. Tem outras piscinas também na região, mas a gente conheceu essa e, cara, ela é muito linda. A água é muito transparente. E a gente fez uma imagem de drone ali, fantástica, que tá lá no nosso Instagram. Se você não segue ainda, já aproveita e vai lá. E cara, muito legal, o lugar é realmente muito bonito. E uma coisa legal que aconteceu nesse passeio é que a gente viu um peixe-boi. E ele resolveu aproveitar a sombra da nossa jangada. Ele ficou lá passeando entre os turistas, todo mundo viu ele de perto. A gente já tinha feito o passeio na Associação do Peixe-Boi, que é um lugar legal de conhecer, mas a gente não tinha conseguido ver eles não apareceram. E aí, justo no dia que a gente foi visitar as piscinas naturais, foi um lá. Recebemos a visita de um peixe-boi, foi muito bacana. Pra quem não sabe, a Associação do Peixe-Boi, eles fazem um trabalho bem bonito de preservação dessa espécie que tá em extinção. Vários peixe-bois que hoje estão na natureza foram eles que criaram no início ali em cativeiro, até eles terem idade para poder serem soltos no mar. Então é um trabalho bem legal e é um lugar legal de conhecer. E toda essa história que aconteceu do peixe-boi vocês vão ver no vlog de São Miguel dos Milagres que a gente vai postar em breve, então já se inscreve no canal pra você não perder. Isso aí. E na hora de compor essa imagem, ela também é um pouquinho difícil porque a gente quer mostrar água, né, uma piscina natural, então teve que levantar um pouquinho a câmera, mas deu pra aproveitar ali uma perspectiva também do arrecife que já ficou bonitinho e deu pra dar bem o clima do que é o local. E ah, por ser uma área de preservação ambiental, você não pode pisar nos arrecifes, hein? É, gente. O que ficaria uma imagem ótima, mas ó, a Paula tá pisando ali na areia. Porque não pode pisar nos arrecifes. Próximo lugar são as falésias de Camaragibe. Esse lugar fica no meio do caminho daquele passeio que a gente comentou que a gente fez de bike.
Então você anda de bike pela Praia do Morro, deixa a bike num cantinho e começa a andar pelas falésias. E aí na maré baixa a gente tem esses cenários incríveis, que dá pra ver essas formações rochosas. Realmente é um passeio muito legal e você fica muito imerso na natureza. E o guia que foi com a gente, o Toninho, cada hora ele ia explicando alguma coisa diferente das formações rochosas. Ele mostrou pra gente uma piscina de ouriços lindíssima. Eu nunca tinha visto um ouriço de pertinho. Cara, fantástico, assim, ele é um passeio... Tinha vários. E realmente é um passeio imperdível. E essa foi uma das cenas que a gente fez no meio desse caminho, que ficou bem legal. A gente adorou essa formação rochosa no chão ali, que também dá uma perspectiva pro fundo. E aparece o mangue ali, o mini mangue no fundo. Então, massa. A próxima cena é uma das praias mais famosas ali da região, que chama Praia do Patacho. É uma praia lindíssima também, com uma cor de água muito bonita, mas ela é muito famosa por causa dos coqueiros. Esses coqueiros que vocês estão vendo na cena são coqueiros que são deitados e que muitos deles dá para fazer fotos legais, então muita gente vai para lá para fazer essas imagens e para curtir a praia também, claro, mas é uma praia muito fotogênica. É uma praia realmente muito bonita, é uma das praias mais bonitas da região, né? E ela fica mais cheia por ela ser famosa, inclusive se você for lá querer fazer uma foto nos coqueiros, você vai pegar uma fila pra poder esperar alguém fazer a foto. Cheio de gente querendo fazer a foto do coqueiro. Mas vai ficar ótima a foto, vai ficar muito bonita. Inclusive, a gente também fez a nossa foto, que tá lá no Instagram. Então, corre lá, segue a gente também, porque a foto ficou muito legal. E na hora de compor essa imagem, a gente teve o cuidado de mostrar os coqueiros de um jeito legal. Aí você vê que eles fazem um desenho ali, que estão entrando na cena. E do outro lado da Paula tem ali um barquinho estratégico. Se ele tivesse um pouquinho mais pra direita, um pouquinho mais pra esquerda, não ia ficar muito bom. Mas já ajudou a imagem a ficar bem legal e mostrar bem o que é o clima ali da Praia do Patacho também. O próximo lugar é na Pousada da Amendoeira, que foi a pousada que hospedou a gente durante a viagem. E assim, que lugar maravilhoso. Acho que foi uma das hospedagens mais incríveis que a gente já ficou em alguma viagem. A pousada é linda, é super charmosa, é tranquilo, o atendimento é excepcional, a comida é muito boa e ela fica em frente, assim, colada na Praia do Toque. E pra mostrar essa imagem, a gente se preocupou em mostrar as espreguiçadeiras pra você sentir o clima de como é ali aquela parte da pousada que tá bem em frente à praia. E a gente ficou várias vezes ali curtindo, né? Na hora que a gente não tava gravando, a gente ficava ali descansando. E, cara, fantástico. Um lugar perfeito pra você descansar, recuperar as energias. A gente realmente amou. E, ó, eu vou repetir. A comida é fantástica. Se você for pra São Miguel e não se hospedar na Amendoeira, mesmo assim, vai jantar lá. Vale a pena. Segue essa dica. E pede a sobremesa... Como é que chama a sobremesa? Ah, petit gâteau de goiabada, meu Deus. Petit gâteau de goiabada. A gente comeu isso todo dia, maravilhoso. Fantástico. A próxima cena é no Morro de Camaragibe, que é exatamente o morro da praia que vocês viram. E a gente tá aqui no caminho, indo até a praia do Morro do Carro Quebrado. E esse aqui é um dos cenários que a gente tem, que é um cenário lindo, né? Que a gente tá no meio do morro, próximo das falésias, então já tem um monte de pedra ali no chão. Cara, é realmente muito bonito. E pra compor essa imagem, então, a gente se preocupou em colocar umas pedras ali na frente das cenas, pra você ver exatamente como a gente sentiu lá, que a gente sentiu ali muito imerso na natureza. E realmente, lembrando, é um passeio imperdível, galera. O próximo lugar é na Praia do Toque, a nossa praia preferida no destino inteiro. Pra você chegar na Praia do Toque, você tem um acesso ou pelas pousadas que ficam na orla ou pelas praias laterais, as que andando, estão do lado, né? Você tem que vir andando por uma delas. Que é na Praia de São Miguel ou na Praia de Porto das Pedras, se não me engano. Você pode vir andando de uma dessas duas ou vim por dentro das pousadas que ficam ali na orla. É uma praia bem tranquila, muito bonita, o visual é fantástico e a gente adorou essa praia, a nossa preferida, disparada. E é essa praia que tem as piscinas naturais que a gente mostrou agora há pouco. Exatamente. Que é as piscinas naturais da Praia do Toque. E a pousada da Amendoeira, a gente já saía direto mesmo. Então, na hora de compor essa imagem, a gente mostrou bem como é que é a praia, é uma praia quase deserta e a gente usou essas linhas ali da água, da onda, do mar e dos coqueiros para poder fazer uma perspectiva bem legal. E deixamos aquele barquinho ali compondo para ficar mais interessante a imagem. E o próximo lugar é o Túnel Verde, que é um lugar muito conhecido na região. E ele faz parte de quase todos os passeios de buggy, que se você for fazer um passeio de buggy, com certeza você vai passar ali. E é um ótimo lugar para você fazer uma pausa e fazer uma fotinho bacana. O difícil de fazer uma imagem ali é porque como o sol bate entre as folhas, então você fica com regiões de sombra e luz muito fortes. O legal é você prestar atenção e não deixar essas sombras e luz bater muito no rosto ou em lugares que vão chamar a atenção. Então a Paula tá toda na sombra, o que fica muito mais fácil de você tratar a imagem depois e deixar ela de um jeito legal. E o próximo lugar que a gente visitou é a Praia do Carro Quebrado. Essa praia, ela é o final do passeio de bike que a gente fez. Depois de você passar pelas falésias, pelas formações rochosas, você chega nela.
E ela tem esse cenário vermelho atrás, super bonito. A gente só consegue chegar nessa praia em condições de maré baixa. Tem vezes que você pode fazer esse passeio e não ter condições de chegar até esse ponto, né? O Toninho avisou pra gente que poderia não dar, mas a maré tava na posição legal e deu pra gente chegar até aí, que é um lugar que tem um cenário realmente incrível, né, cara? Essas falésias, fazendo essa perspectiva pro fundo, ficou muito massa. E essa praia também é praticamente deserta e ela tem uma cor de água realmente linda, igual várias outras praias que tem em São Miguel, que são realmente muito bonitas. É um destino que a gente amou conhecer. Foi uma viagem super legal. A gente conseguiu fazer as imagens lindas que a gente adora fazer. E a gente também aproveitou e descansou bastante. A gente vai mostrar mais essa experiência quando sair o vlog. Então já se inscreve no canal pra você não perder. E comenta pra gente qual lugar que você mais gostou que a gente visitou aqui em São Miguel. E deixa seu like se você gostou do vídeo. Até a próxima e a gente se vê por aí. A gente se vê por aí, galera. Beijo. Tchau.